Bom dia, galerinha do canal 8 Divulgações. Hoje, sabadão, né? Passo aqui pra deixar pra vocês um novo conteúdo aí, ó. Do artista Danielzinho, caceteiro do forró. É do estado do Sergipe, né? Pra quem ainda não conhece o artista. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link pra que vocês possam baixar esse repertório aí de vaquejada e forró. Do grande artista aí, Danielzinho, né? Eu particularmente gostei do conteúdo dele, do trabalho do Danielzinho, do Smile, né? Um ritmo bem contagiante, ó. Essa música aí do trabalho dele, que é de Amor do Gado, né? Música trabalho do artista Danielzinho. Para aqueles que ainda não foram inscritos no canal, inscrevam aí, deixem o seu like. Ative o sininho para que vocês possam receber sempre conteúdo atualizado aí de forró, vaquejada, arrocha, sertanejo e dentre outros ritmos aí que estão no sucesso, né? Agora mais do que nunca, né? Nesse período de aproximar o São João, o forró é o que mais tem aqui destaque no nosso Nordeste, né? Então espero que gostem desse conteúdo. Eu vou deixar o link para que vocês possam aí baixar lá na sua música o CD do Danielzinho, faixa 2, Estou na Farra do Vaqueiro, ó. Música boa aí, ó. Faixa 3, Perdeu, Passou. Música muito boa. Faixa 4 é No Interior. Pra galera do interior aí, né? Da Nordeste aí, né? Sergipe, galera do Sergipe. Aqui da Bahia, a terra do Danielzinho. Faixa 5, Inesquecível Noite, ó. Forma mais atualizado. Faixa 6, Desilusão. Faixa 7, Caboclinha. Faixa 8, Namoro Escondido. 9, No Meio da Vaquejada. Faixa 10, Eu Vou Buscar o Meu Amor. Faixa 11, Vaqueiro Valente. Eu vou deixar lá na a 12 sendo guardado. E vou deixar na descrição do vídeo o link para que vocês possam baixar aí na íntegra esse repertório do artista Danielzinho.